Olá, eu sou Aneste Moreira e está começando o DBO Destaca. Uma pesquisa benchmarking em confinamento já conquistou credibilidade em um dos setores de maior expressão nacional. Ao longo dos últimos 6 anos, foram analisadas mais de 2,87 milhões de cabeças de gado de 25 mil lotes de 180 clientes, com mais de 13,3 milhões de toneladas de dieta. Outros números confirmam a grandeza do segmento analisado. Foram 21 milhões de arrobas produzidas, o que equivale a 199 milhões de quilos de carcaça. Sobre tudo isso, eu converso com Felipe Bortolotto, que é gerente de tecnologia da Cargill. Primeiramente, como vai? Seja bem-vindo, Felipe. Obrigada, Nete. Muito bem, muito obrigado. Vamos falar primeiro sobre o significado deste benchmarking, né? O que que significa exatamente? É sempre bom a gente enfatizar que vem, né, essas palavras em inglês aí para o nosso mercado, mas benchmark nada mais é do que uma avaliação comparativa, tá? É como se fosse você achar um ponto de referência para você se comparar, né? Então é sempre assim. Se eu tenho um gestor de uma empresa ou de um confinamento, de uma fazenda, que ele fala assim: ah, eu alcancei essa produtividade, ela tá boa? Qual que é o ponto de referência que eu posso me comparar? Isso é benchmark, é fazer uma avaliação comparativa de regiões e rebanhos com as características bem parecidas para poder se comparar e aí traçar melhorias, né? Então, por que que aquele famoso do vizinho, assim, né, Nete? Por que que o vizinho ganha mais peso e é melhor de conversão? Por que que a rentabilidade dele é maior, melhor que a minha? Qual que é o padrão de gado de peso de entrada? Ou qual que é isso, tá? Então, benchmark nada mais é do que uma avaliação comparativa e que vai me dar um ponto de referência para eu traçar melhorias para o futuro. O objetivo desta sexta edição do Benchmark em Confinamento ProBIF? No Tron, né, o nosso pilar, ele está voltado em entregar as melhores soluções para os nossos clientes, né? Então, o benchmark, ele é uma peça dentro desse pilar de entregar as melhores soluções, né? Então, o nosso objetivo começou há 6 anos atrás, quando a gente fez o primeiro benchmark, né? E o nosso objetivo é: eu preciso trazer os clientes para eles se compararem, porque foi uma demanda do campo, né? Falando assim: ah, eu queria saber se o meu ganho de peso foi bom, né? Como é que é o geral aí do mercado? Sempre essa inquietude do cliente de querer se comparar. Então, foi o objetivo inicial da gente poder levar para o mercado números fidedignos, uma quantidade relevante, né? Então, como você falou aí, os números dos acumulados de 6 anos são números enormes, né? Nessa edição agora de 2021, que a gente lançou em 2022, né, foram avaliados mais de 1 milhão e 100 mil cabeças. Então, primeira coisa que a gente quer como objetivo é trazer números, reais, que possam ser analisados e possam ser, tomadas decisões em cima desses números, para que os clientes prosperem, para que eles melhorem, para eles que procurem novas técnicas, né, para poder fazer o negócio dele melhorar, né? Então, o objetivo final nosso é esse: é trazer uma base de dados que tenha quantidade, tenha qualidade, tenha representatividade. Você vai ver nos dados aí que a gente tem de Rondônia ao Rio Grande do Sul de dados, né? Então eu consigo estratificar, a comparação por estado. Então o objetivo é esse: é trazer dados para que sejam tomadas as decisões em cima do que foi analisado. Para o pecuarista, como é que ele faz para participar disso? Se ele quiser também fazer isso na fazenda dele, com o gado dele. A importância, né, o que a gente discute muito aqui é assim: o cliente, né, que participar, e hoje a gente até abriu para o que a gente chama de não clientes, então está aberto também as pessoas que queiram participar, porque o nosso benchmark, ele virou uma referência da América do Sul, tá, Net? A gente teve esse ano dados da Bolívia e do Paraguai, tá? Além do Brasil todo. E a principal importância é a pessoa conseguir ter, através de uma metodologia padronizada, ela ter todo ano o comparativo. Então, ela consegue enxergar a evolução dela ano a ano. Então, isso é muito bom, né? Então, se um cliente participou o ano passado e ele teve X arrobas produzidas, X conversão alimentar, X ganho de peso, esse ano ele vai olhar de novo e vai falar: cara, eu evoluí nesse ponto, eu regredi nesse, por que que eu regredi, quais são as ações ou as atitudes que eu preciso tomar para melhorar, né? Então, a importância está nessa padronização de critério e eu acompanhar o ano a ano a evolução dos meus indicadores, tá? Então, basicamente é isso.
E vocês trabalham com indicadores, né? Por exemplo, quais os indicadores da edição 2021 em relação ao peso de entrada e os dias de coxo? São vários indicadores, tá, Net? Eu acho que vale também eu frisar aqui que aí o que, que a gente faz no benchmark, né? A gente tem a coluna que tem a média geral dessas 1 milhão e 100 mil cabeças. Aí eu tenho a coluna dos top 10 melhores. Aí eu tenho uma coluna dos top 20% melhores. E aí eu tenho a média do cliente que participou, né? Então vamos falar que a Net tem um confinamento, você participou do nosso benchmark, a Net vai ter a coluna com seus dados dos indicadores de desempenho, e você vai poder olhar a coluna dos top 10% e vai falar: nossa, os top 10 está muito melhor em ganho de peso, os top 10, o peso de entrada do gado é mais pesado, não sei. Então, só estou dando exemplos aqui, né? Então, eu acho que é válido frisar isso, que a gente compara os top 10%, top 20% e o mercado geral como os indicadores, né? E aí, pensando no peso de entrada, como você citou, são vários indicadores que a gente olha: conversão alimentar, eficiência biológica, ganho em carcaça, ganho de peso vivo, peso de entrada, enfim. O que nós vimos que para esse ano de 2021 houve uma pequena queda no peso médio de entrada dos machos, né? A gente avalia fêmeas também no nosso benchmark, né? Então, a gente viu que caiu um pouquinho. O ano passado, se eu não me engano, foi 388 quilos de peso médio de entrada para macho. Esse ano veio para 380, ou seja, um gado um pouquinho mais leve, tá? E a gente percebeu que os ganhos, né, de peso se mantiveram, né, e a permanência em dia aumentou. Então, a gente aumentou de 111 para 117 dias, né? Então, a gente teve um aumento aí de 6 dias de coxo, mantendo a performance, né? Então, isso foram os números bem legais aí, só para trazer um pouquinho do resumo do que foram os resultados. Esse crescimento representa o quê, exatamente? Por exemplo, esse ganho diário de carcaça, vocês tiveram também em relação ao peso diário, ganho diário de carcaça, né? Houve um crescimento em relação a isso? Ótimo ponto, né, Net? Quando eu comparo os 5 anos, se eu olho lá para trás do primeiro ano, sim, teve um aumento, né? Então a gente saiu aí de ganhos de carcaça de 1,010, né, 1,10 kg, para 1,45 kg, ou seja, eu tive um ganho expressivo aí ao redor de 5% aí na melhoria, 4% na melhoria do ganho de peso, né? E aí, se eu comparar do ano 2021 contra 2020, eu mantive. Agora, se eu olhar ao longo dos 5 anos, sim, eu tive uma melhora. Eu tive uma melhora de arrobas produzidas, tá? Então, eu acho que é outro ponto relevante da gente comentar aqui. Foi o primeiro ano do benchmark nosso que a gente conseguiu produzir mais de 8 arrobas por animal no período confinado, né? Então, a gente vinha de 7 arrobas baixo, veio para 7,5, 7,6, e esse ano a gente passou de 8,1 arrobas produzidas por animal, né? Então, ou seja, o animal ele entra de 12 e vai morrer de acima de 20, né, arrobas. Então, achei bem legal, e isso mostra a melhoria contínua dos processos dentro dos confinamentos, a melhoria das operações, a melhoria da dieta, a melhoria, né, dos processos de rotina mesmo do dia a dia do confinamento. E daí a importância da dieta bem balanceada, é isso? Exatamente, né? Tirando o custo do animal, né, que é o principal fator aí de um confinamento, é o custo do animal magro, né? Quando eu compro um animal magro ou ele vem de uma recria, aquele é o principal custo inicial de produção. Uma vez tirado o custo do animal magro, a segunda maior, né, despesa é o que eu gasto com alimento, com dieta, né? Então, a dieta bem balanceada, ela é imprescindível, né? Então, nós da Nutron, a gente tem toda uma metodologia, nós temos software próprio de formulação, que é o BeefMax. Então, a gente parte toda da premissa de analisar os alimentos, ter uma base de dados bem fidedigna da qualidade alimentar dos insumos. Aí eu uso o BeefMax para formular. Aí nós vamos para a fazenda e executamos esse carregamento de dieta, e eu tenho que checar ao longo do confinamento para ter certeza que os animais estão recebendo a dieta que o nutricionista formulou, porque senão ele não está recebendo a dieta bem balanceada, ele não vai performar, né? Então, via de regra, a gente faz até um comparativo no nosso benchmark com energia líquida das dietas, né? Para tentar mostrar que, em teoria, se eu aumento a energia de uma dieta, ou seja, se eu dou mais caloria para o animal, né, é mais realmente caloria ingerida para ele, ele tem uma melhoria de performance em conversão alimentar. Isso é a teoria. Mas quando a gente faz a estratificação aqui do nosso benchmark, a gente vê que na prática isso às vezes não acontece. Eu tenho fazendas, confinamentos que têm a mesma energia da dieta, e uma fazenda tem uma performance bem abaixo da outra.
Né? Então, assim, a gente fica se perguntando, né? Mas por quê? É a mesma dieta, né? É a mesma energia da dieta, por que que tem essa diferença? E aí a gente cai para dentro da rotina diária, formulação, qualidade dos animais, né? Qualidade de água, enfim, processos diários, né? Mas sim, uma dieta bem balanceada é imprescindível para você alcançar suas performances, né? É, que bom. Vocês tiveram também um processo de pesquisa, né? Nesse processo dessa pesquisa, qual a região foi mais otimista? A gente sempre pergunta, né? Eu sei que é situacional, né? Porque a gente faz o levantamento de dados na época de fevereiro, ali, janeiro, fevereiro e março, a gente coleta os dados, né? Referente ao ano anterior. Aí nós processamos esses dados, montamos a estatística e aí lançamos no mercado em maio os resultados, né? Então lá, quando a gente coletou, a gente fez perguntas para os clientes e esse ano foram 120 clientes que participaram dessa edição de 2021, né? Então nós perguntamos, viu? Você acha que esse ano de 2022 ele vai ser melhor do que 2021? Vai ser igual ou vai ser pior, né? E foi legal porque 60% dos 120, ou seja, 70 e tantos clientes aí, eles responderam que estão mais otimistas com 2022, né? Então acho que isso é uma mensagem interessante, otimista, né? Que eles esperam que 2022 seja melhor o confinamento do que 2021. E só 15% dessa amostragem, dos 120, né? Só 15% que acharam que vai ser pior do que 2022. E das regiões, quem mais se mostrou otimista foi a região Sudeste, Sul e Nordeste. Essas três macro-regiões, elas estão mais otimistas, né? O Centro-Oeste e o Norte estão um pouquinho mais conservador. Em relação à sustentabilidade, qual a conclusão que vocês chegaram? Qual foi a avaliação? É um ótimo ponto esse da sustentabilidade, né, Anete? Foi o primeiro ano que nós colocamos, né, perguntas e trouxemos a pauta para dentro do nosso benchmark. É super relevante a questão de produzir de forma sustentável, né? Então, o que que nós fizemos? Nós fizemos perguntas para os clientes e eles se autodeclaravam ali, né, nas perguntas, e a gente dividiu perguntas em três pilares, né? O pilar social, o pilar ambiental e o pilar econômico, porque toda atividade sustentável, ela tem que gerar uma economia também para realmente ela ser sustentável, né? Então, a gente acredita que tem como produzir conservando, é claro, isso, né? E o que mais saltou os olhos nessa questão de sustentabilidade é que no pilar social, que é a questão de leis trabalhistas, bem-estar do trabalhador, treinamento de equipe, a turma, no geral, se autoavaliou muito bem, né? No pilar econômico, que se refere à gestão de dados, planejamento financeiro, coleta de informações, também a turma se autoavaliou muito bem. E o que chamou mais atenção foi no pilar ambiental, numa pergunta que a gente fez sobre o conhecimento do balanço de emissão de gases de efeito estufa, a turma se autoavaliou muito mal, né? Ou seja, é muito falado na mídia, mas na hora que você vai para o produtor, ele não entende como é que é feito o cálculo de emissão. No Brasil ainda as metodologias estão sendo validadas para isso, né? Então, achei bem interessante esse ponto que nós precisamos levar e ser agentes de informação e levar esse conhecimento para o campo de como são feitos esses cálculos, porque ficou bem nítido no nosso benchmark que é um ponto de atenção. E agora, quais as expectativas para todo esse trabalho que vocês estão fazendo em relação a 2022 e o próximo ano também, 2023? Nós estamos otimistas também, né, como os nossos clientes aí, né, eu acho que sim, é um ano, todo ano é muito desafiador, né, nós temos aí eleição, temos, né, questões cambiais e outras coisas globais, mas a gente está otimista, eu acho que 2022, eu estou com os nossos clientes aí, né, nossa equipe também vai ser um ano bom, né, e a gente espera para 2023 que esse benchmark nosso, ele ainda se reforce e se estabeleça ainda mais, né? Aumentando a base de dados, né? A gente tem, para você ter uma ideia, hoje pesquisadores da Embrapa e de outros setores buscando o nosso benchmark para embasar cálculos de mercado, sabe? Então a gente espera realmente que o nosso benchmark ele vá se firmando como uma grande referência aí de dados zootécnicos e econômicos do mercado de confinamento brasileiro. Tá certo. Muito obrigada pelas informações, Felipe. Eu que agradeço, né? Mais uma vez, um grande prazer estar aqui com vocês. Eu conversei aqui no DBO Destaca com o Felipe Bortolotto, da Cargill.